grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries but always had plans. Only thing I did was take out the trash. Now it's much harder to laugh, hard to get up and then work on my craft. I need inspiration. Olá galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje eu vim dar uma dica gastronômica aqui que vale super a pena. Eu estou na Nestor Pizzaria Gastronômica, que fica no Jardim Avelino, bem próximo da Vila Prudente. E tem muitas coisas interessantes, o espaço é lindo e tem uma coisa que vocês vão ficar doidos. Então fica nesse vídeo que vai ter muita coisa boa para conhecer. Aqui no Nestor abre de segunda a segunda. E eles trabalham com dois formatos de cardápio. O primeiro, eles trabalham com rodízio, que acontece no período da noite, o rodízio de pizza. E você pode também solicitar por à la carte, que vale super a pena. E eles têm pizzas super diferentes, com bordas especiais, como borda vulcão, com borda de coxinha. Tem bastante coisa. Então, quando eu falo para você assistir esse vídeo, assista até o final. E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, ative as notificações para não perder as próximas dicas e já compartilha com aquela pessoa que vai conhecer o Nestor Pizzaria Gastronômica junto com você. Aqui tem um salão, que ele é bem grande. Lá no final tem a área kids, aqui tem um bar. E aí você sobe várias mesas aqui, o espaço é bem bonito, olha, bem gostoso. E aqui tem a opção do cardápio também. E aí é só você ler o QR Code e você já consegue ver no seu celular o cardápio. Agora chegou a melhor hora, que é de experimentar. Essa pizza aqui é com borda de coxinha, olha só. Deixa eu até levantar o prato para mostrar para vocês, ó. Maravilhosa. E não tem só essas bordas, viu? Tem essa daqui, que ela é recheada com calabresa e catupiry. E tem a vulcão, que eu vou mostrar daqui a pouco. O rodízio ele inclui essas entradas, ó. Tem franguinho, tem batata, pastel e onion rings. E olha só que lindo. E olha essa daqui, que interessante, que é a geleia de frutas vermelhas e embaixo ela tem como calabresa. Olha só a combinação boa, né? As pizzas são maravilhosas, a massa é super levinha e os ingredientes são super saborosos. E essas entradas aqui também, ó, são bem crocantes. O cardápio é bem variado, vale super a pena você participar do rodízio. A variedade do cardápio é uma coisa que impressiona. São 40 opções de pizzas salgadas e 20 doces. E elas são deliciosas que a gente experimentou. E eu vou deixar na descrição os valores do rodízio de pizza, tanto durante a semana quanto nos finais de semana, que são preços diferentes. E eu vou deixar o arroba deles também no Instagram, no TikTok, para que vocês possam acompanhar lá. E falando já em rede social, se você não me segue, me siga lá, que eu dou muita dica exclusiva por lá. E vai ser um prazer conversar com você lá. Agora vamos experimentar uma bem diferente, que é a de calabresa com geleia de frutas vermelhas. Não com enjoativo. E a calabresa dá uma quebra no doce. É muito boa, muito, muito boa mesmo. Um outro sabor que me surpreendeu foi a de alface, que era maravilhosa. É uma alface americana, ela é crocante e ela tem presunto parma e um creme, um molho delicioso e a borda de calabresa catupiry. É surreal, por enquanto é minha favorita. Já coloca aí nos comentários qual é o sabor que vocês querem experimentar. Respirar um pouco para comer a doce. Eu peguei uma aqui de churros com doce de leite. Pizza doce, quando ela é flambada, é a melhor coisa da vida.
é que se você quiser pedir uma bola de sorvete, eles trazem, tem chocolate ou então creme. A pizza fica bem melhor. Muito boa. Se você gostou do vídeo, curta, comente e compartilhe com aquela pessoa que vai conhecer a Nestor Pizzaria junto com você. Se inscreva no canal e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Até mais!